E qual que é o papel da Enquest nesse processo? Como ela consegue agregar, pensando tanto em adoção, né, para a gente ter um trabalho de dados ali dentro da empresa, dentro da área? Como que a Enquest consegue ser efetiva? Acho que a Enquest agrega porque a gente tem bagagem, né, e experiência em lugares diferentes, então isso está concentrado. Mas essa é uma missão de quem é o responsável por materializar uma estratégia de dados. Seja a Enquest, seja um parceiro, seja um time interno. Não importa qual é a figura, existe uma cadeira com a responsabilidade de construir essa ponte entre o que as pessoas estão precisando, entre as necessidades do negócio, uma visão apurada sobre assuntos que são mais relevantes, que têm potencial de ter mais impacto no resultado, porque tem muita demanda, muita necessidade, e você nunca vai conseguir atender a todas elas. Então, acho que saber compreender, né, porque as pessoas, elas te pedem uma solução, mas não necessariamente o seu papel é construir o que ela tá te pedindo. É o papel de quem tá no meio. A gente tem muita bagagem de, com base no que você tá pedindo, eu consigo entender o que eu deveria te entregar. Legal. Que não necessariamente é a mesma coisa. E aí o meu papel é te explicar como eu vou te entregar, de que jeito isso vai funcionar e como isso pode ser até melhor do que você tava imaginando. Porque o seu papel é me contar o problema que existe. O nosso papel é entregar, é mostrar dentro do canivete suíço que eu tenho aqui, quais as ferramentas que mais vão te ajudar no dia a dia. Não é seu papel saber, é meu papel saber. Então, acho que esse meio do caminho aí tem posição vaga, na verdade. Aí tá faltando bagagem para construir soluções com maior eficiência aí mesmo.